Nesse vídeo você verá uma das melhores lutas que aconteceram no mangá de Chainsaw Man. E ela é do nosso protagonista versus a principal vilã da parte 1 do mangá de Chainsaw Man, que é a nossa gloriosa deusa Makima, que se tratava de uma das quatro cavaleiros do Apocalipse que queriam de alguma forma pôr as mãos no Chainsaw Man. Porém, antes de começarmos esse vídeo, eu quero que você deixe aí nos comentários qual é a sua sugestão de vídeo. Sério, você deixando esse feedback, você ajudará bastante o canal. Dito tudo isso, então, vamos começar. Após alguns acontecimentos trágicos, aonde nosso menininho Aki acabou morrendo, Dende se encontra no fundo do poço, sem motivações e sem a menor vontade de viver ou aproveitar a vida. Até que ele se encontra casualmente com Makima, que o leva para sua casa. Chegando lá, ele é recebido pelos diversos cães que ela possui e acaba passando um tempo com Makima e se divertindo com ela a ponto de achar que está no melhor lugar do mundo. Dende está em um momento tão difícil e carente que mesmo Makima o tratando rapidamente como um cachorro, ele se sente feliz por estar sendo bem tratado, a ponto de chorar. Makima, vendo que o rapaz mudou o semblante após ir na sua casa, pergunta para ele qual era o seu desejo e diz que ela vai realizar seja lá qual ele for. O protagonista então responde que ele quer ser o seu cachorro, pois ele está cansado de pensar em coisas complicadas, já que agora ele tem uma vida cheia de coisas a se decidir, além de simplesmente sobreviver. Makima, ouvindo tudo isso então, decide aceitá-lo como seu cachorro. E após ele se tornar o seu cão, a campainha toca e o antagonista fala que é a Power e que irá matá-la também. Depois disso, como a gente já bem sabe, Power vai à casa de Makima, a antagonista mata ela e assim ela entra em uma breve crise de risos por ver a reação de Dende após a Infernal morrer. Makima, nessa hora, explica que tudo que ela fez de bem para o Dende foi apenas um plano seu. Desde o início, a promessa de Dende com Potita foi na verdade um contrato. Em que tudo que ele deveria fazer é viver uma vida normal. Por isso, Makima se organizou para destruir a vida dele ao ponto de anular o contrato. O protagonista, ao ouvir essas palavras, fica simplesmente chocado. E após isso, Makima começa a pôr o seu plano em prática, que envolve o Chainsaw Man e outros invernais em ação. Porém, isso seria só no outro dia. E quando ele chega, Kishibe aparece com um esquadrão anti-Makima e ataca brutalmente a jovem. Como era de se esperar, não dá certo. Então, alguns membros do esquadrão invocam o demônio infernal, que decidiu em troca para usar o seu poder, sacrificar alguns homens. Makima, vendo que seria atacada pelo demônio do inferno, manda Dende protegê-la. Assim, Tripa sai da barriga do protagonista e enrolam o seu pescoço. E Dende puxa sua corda no peito, tornando-se assim o verdadeiro Chainsaw Man. Um ser quase que completamente preto, com quatro serras elétricas, que se dividem nos seus cotovelos. Dessa forma, ele esquarteja o demônio do inferno em um piscar de olhos, porém não foi o suficiente para acabar com o demônio, já que com a ajuda de sangue de um humano, o demônio consegue levar o Chainsaw Man para o inferno. Nesse meio tempo, no mundo normal, Makima diz para Kishibe que o Serra é um herói do inferno e que ele possui poderes além da compreensão humana. Eles conversam sobre outras coisas também, mas isso não vem em conta agora. Lá no inferno, o Chainsaw Man ceifa a vida de diversos demônios, enquanto nós descobrimos que ele é o herói de lá. Não demora muito para que ele retorne à Terra e vá ao encontro de Makima. Porém, em vez de protegê-la, ele se volta contra a personagem e esquarteja rapidamente. Todavia, como Makima possuía o contrato aonde todo o dano infligido a ela ia para um japonês aleatório, essas feridas do Serra não fizeram nem cócegas à personagem. Depois disso, após um rápido encontro com Kobane, o Chainsaw Man volta a se encontrar com Makima, que agora está junto de alguns aliados, sendo eles os híbridos da bomba, lança-chamas, chicote, lança, espada e besta. A jovem, nesse momento, então cita uma batalha que aconteceu no passado e explica que o Chainsaw Man desapareceu no clímax da luta e assumiu uma forma completamente diferente, quase à beira da morte. Depois dela dizer tudo isso, então a batalha começa, com a divisão 5 especial que era os híbridos da Makima contra o Chainsaw Man, em sua forma completa. Rapidamente, logo no início do confronto, os 6 híbridos começam a atacar o Chainsaw Man. E quando eles estão a poucos milímetros de acertar um golpe no demônio,
O Serra, numa velocidade impressionante, contra-ataca todos eles. Em um único golpe, com um chute, o Chainsaw já destroça dois híbridos de uma vez, sendo eles o Espada e o Besta. Enquanto ele faz isso, o Diabo é seguido pelo Katana Man, que até tenta realizar um ataque rápido no Serra. No entanto, ele não surge efeito, e mesmo sem se mover, o Chainsaw Man escarteja o Katana Man também. Makima, a partir disso, percebe que a derrota é certa. No prédio, onde o demônio Serra estava, surge o Diabo Lança-Chamas, que estava no andar de baixo. O demônio o ataca com surpresa, mas o Chainsaw ainda consegue reagir a tempo de desviar. Porém, assim que ele aterrissa em outro prédio, o demônio Chicote o ataca também, entretanto sem surtir o menor efeito. Então, com uma velocidade impressionante, o demônio Bomba surge e o leva para o céu o máximo que ele pôde, antes de ser cortada pelo Serra. Ainda no ar, o demônio lança o Perfura em um ponto que vai do peito à cabeça. Isso o mantém no ar por mais alguns instantes. Momentos esses que Makima aproveita para atacá-lo repetidamente com seus Bangs, que só param quando ele já está fora de órbita, ou seja, no espaço. Lá, o Diabo, sem poder respirar, arranca o seu coração e o lança de volta à Terra. Dessa forma, ele regenera seu corpo praticamente por inteiro a partir desse órgão. Ainda enquanto está caindo, o Chainsaw Man usa suas correntes para agarrar Makima e os demônios restantes, e os puxa para si mesmo e corta todos eles ao mesmo tempo, dando assim o demônio Serra o seu segundo nocaute na Makima. Após isso, vemos o Chainsaw Man sentado na calçada observando a Cobain dançar, até que Makima chega com dezenas de controlados seus e explica que agora ele está mais fraco do que nunca. Isso porque o povo do mundo começou a ver o Serra como um herói, e isso prejudica o seu poder, já que a força dos demônios provém do medo daqueles que o temem. A adoração que ele recebe dos humanos acaba devorando esse poder. Com isso em mente, Makima então tenta atingir Cobain com uma lança invocada pelo demônio Anjo, porém o Chainsaw Man a protege com seu próprio corpo e acaba se ferindo e fica praticamente derrotado. É então que vemos Potita conversar com Power dentro de Dendy. Ele explica que a Infernal de fato está morta, mas ainda existe uma parte dela junto com Dendy, desde o dia que ela ofereceu um pouco do seu sangue para o protagonista. Potita então, ao explicar a situação de quase morte em que seu amigo está, pede para que Power o salve. Para isso, ele teria que o devorar e renascer como um demônio ainda mais poderoso, apesar que por pouco tempo. Ela aceita, então renasce como demônio do sangue e sai dentro da boca do Chainsaw Man com uma forma nova e grotesca, que aliás é a sua original. Com seus novos poderes, ela ataca Makima e seus controlados com uma série de espadas e objetos pontiagudos feitos de sangue. A vilã tenta revidar com poderes do demônio Anjo, mas Power invoca uma chuva de espadas de sangue novamente para atacá-la e fugir dali. Porém, a antiga Infernal é pega por diversos zumbis que foram ordenados a matá-la. Makima começa a usar os seus Bangs para atingir Power, arrancando um de seus braços e a ferindo brutalmente por trás no processo. O demônio do controle começa a questionar Power sobre o porquê ela está salvando Dendy e diz que se ela a entregar, poderá ser seu bichinho de novo. Power concorda por alguns instantes, mas logo que começa a se lembrar de tudo que viveu com o protagonista, ela corre de Makima enquanto questiona a si mesmo o do porquê ela está salvando o protagonista, já que pelo seu ponto de vista, todas as vidas são triviais para ela. Mas entende que Dendy não pode morrer, pois ele foi o seu primeiro amigo. E cara, sinceramente, essa foi uma das melhores cenas de Chainsaw Man. Tipo, foi lindo demais. Mas enfim, voltando ao foco. É então que depois de vários capítulos, vemos o verdadeiro Dendy finalmente se rende dentro de uma lixeira semelhante à de quando Potita morreu. Lá, Power e Dendy discutem rapidamente até a Infernal do Sangue oferecer um contrato para o jovem. Basicamente, o protagonista deve encontrar a próxima reencarnação do demônio sangue e cuidar dela. Em troca, ela iria dar o resto do seu sangue para que assim Dendy pudesse retomar a sua luta contra Makima. Acontecendo isso então, Power morre e Dendy fica novinho em folha. Ele encontra o Kishibe logo após isso, que leva ele junto da Cobain a um esconderijo onde poderão escapar do alcance de Makima por um breve momento. O Broto então fala para Kishibe que na manhã seguinte vai ao encontro de Makima para o seu último confronto. Quando esse dia chega, Makima e Dendy acabam se encontrando em um cemitério. A jovem, quando vê ele, percebe que agora os braços de Dendy possuem um revestimento.
Lá, eles têm um diálogo rápido e então a Demônio do Controle chama vários seguidores e seus híbridos da luta anterior, que aliás ainda estavam vivos, para lutar de novo contra o Dendi. Nesse momento, vários zumbis surgem da terra. Com isso, Dendi enfia seus braços no chão e então, com suas correntes, lança um grande pedaço de terra em direção da Makima. O Demônio da Espada e Katana rapidamente destroem a rocha. Porém, Dendi aproveita esse instante para atingir os dois, mas ainda assim é pego por trás de surpresa pelo Demônio Lança, que o perfura no peito brutalmente. Enquanto grita de dor, o Demônio Bomba e o do Chicote partem para cima, mas ele consegue reagir a tempo e incapacita os seus ataques. O Demônio da Besta, que estava longe, o ataca até que diversos zumbis pulam para cima do Prota, formando um amontoado, que logo é posto em fogos pelo Demônio da Lança-Chamas. Porém, Dendi consegue escapar agarrando suas correntes em uma das estacas que estavam no chão. Aproveitando a velocidade ganha pelo puxão, ele consegue atingir e cortar o lança-chamas ao meio. Ele entra em um rápido combate corpo a corpo com o Demônio da Besta e arranca a cabeça dele, mas é atingido e ambos caem juntos. Makima, vendo a situação com desprezo, se fere e então alimenta Dendi com o seu próprio sangue, para que ela mesma possa matá-lo pessoalmente. Dessa forma, ele rapidamente se levanta e ataca Makima, arrancando sua cabeça fora, mas o dano é tomado por um dos seus controlados. A jovem, após esse ataque, logo revida com um simples soco, enquanto evita uma de suas serras. Ela então soca Dendi novamente, mas não o impede de ser cortada no peito. Mas novamente, o dano é anulado, e ela o soca e chuta várias vezes na cara e na barriga, até Dendi revidar e cortar sua cabeça pela segunda vez. Mas assim que a sua cabeça volta ao corpo, seus punhos se encontram e ambos perdem um braço ao mesmo tempo. Enquanto Makima espera o seu braço retornar ao corpo, Dendi a ataca e a corta ao meio com uma serra nos pés. Porém, a Demônio do Controle, com um forte soco, atravessa o corpo de Dendi e arranca suas tripas e o perfura novamente com um outro soco. Ela assim então arranca o único braço que restava para o Prota, enquanto expõe sua indignação quanto à relação de Dendi com o Chainsaw Man, até que por fim, num painel bem bonito, arranca o seu coração. Makima então, tendo agora vencido a luta, e começa a aproveitar seu momento com Potita, sonhando com a vida que terá a partir dali. Porém, atrás dela, um homem de terno surge em meio aos corpos. Ela nota e olha para trás, mas é pega de surpresa por Dendi, que surge atrás dela com uma motosserra e a corta. Porém, desta vez, ela não se regenera. Dendi então explica que isso acontece pois essa serra é feita com sangue da Powell, e de certa forma ela anula os poderes da Makima. Ele fala que mesmo dessa maneira, ela não morrerá. Neste momento, uma van surge e Dendi diz que é Kishibe. Depois disso, a cena corta para ele em seu apartamento. Seu mestre fala que agora ele fará um serviço que só ele pode fazer. Kishibe vai embora e ele começa a preparar uma refeição, enquanto fala como ainda ama Makima, mas que não pode perdoá-la por tudo que ela fez e promete que irá se tornar um com ela. Após isso então, a cena é cortada novamente com Dendi falando que possui na sopa que ele está tomando carne, beterraba, gengibre e cebola. Então ressalta, este é o seu sabor, Makima, deixando claro que ele a devorou. Ou seja, explicando aqui para quem não entendeu, Dendi, depois da luta contra a Makima, pegou o corpo da personagem, fez vários pratos com a sua carne e decidiu comê-la, literalmente. E assim, ele anula o contrato da Makima e finalizando sua luta contra a personagem, que simplesmente morreu por não decorar o cheiro do protagonista. Já que páginas seguintes descobriríamos pelo próprio Dendi que a Makima só tinha decorado o cheiro do Potita, e nunca o do protagonista. E aquele que estava lutando com ela lá no cemitério não era, na verdade, o Dendi, e sim o Chainsaw Man, porém em uma forma bem mais fraca. Enquanto o Dendi apenas estava escondido e esperando o momento certo até que o Demônio do Controle abaixasse a sua guarda. E quando ela abaixou, o mesmo finalizou a jovem, terminando assim uma das lutas mais épicas de todos os tempos dos mangás e animes. E assim galera, esse é o nosso vídeo, eu espero que você tenha gostado dessa luta da Makima versus o Dendi. Se você gostou, por favor deixe o seu like e também se inscreva no canal, pois isso ajuda bastante. Sem mais delongas, eu vou ficando por aqui e eu espero que você nunca use drogas e até o próximo vídeo. Fui!